Pega no jogo, ele pegou bem no cantinho. Pega no show, galera. Terceiro do dia. Tchau! Criar e preservar é bom demais. E admirar uns vídeos massa desse é melhor ainda. Cuida, galera, massa. Terceiro do dia. Com galo show. Top não, estranho, diferenciado. Que vai para toda a galera massa, todos os grupos que eu participo. Toda a galera que tira um tempinho para estar dando uma olhada nos meus vídeos. Muito obrigado de coração. Dia 25/7/2021. Terceiro com galo show. Menino. Se subir 200, fica 210. Cuida. Valeu.